Estamos vivendo um novo cenário da pandemia. Por isso, os cuidados obrigatórios continuam. Use máscara, higienize as mãos com álcool em gel, mantenha distanciamento e os ambientes ventilados. E o mais importante, vacina salva vidas. Complete seu ciclo vacinal. Proteja-se e proteja a sua família. Te cuida, te vacina. Olá, bom dia para você que nos acompanha. Está começando mais um Bom Dia Região na sua manhã de sexta-feira. Seja bem-vindo à nossa programação. Muito obrigada a você que está nos acompanhando. E é claro, né, desde já, nós te convidamos a participar do programa. Manda pra gente aí o seu curtir, deixa um comentário na nossa live, fale de onde você está nos acompanhando. Com certeza a sua participação engrandece a nossa programação. Bom dia, Tayane. Bom dia, Hag. Bom dia quem está nos acompanhando. Exatamente, participa aí da nossa programação. Conta o que você está fazendo nesta sexta-feira, se já está se preparando pro fim de semana, porque ao longo do programa tem muitas notícias e também no final tem uma dica muito especial para você preparar aquela receita para o fim de semana. Temos alguns dados iniciais aqui para você começar o seu dia bem informado rapidamente, então. Olha só, temos mínima de 19 graus aqui no Norte Gaúcho e pode chegar a 27 na maioria das cidades, quase 30. A lua hoje é minguante e também nós temos a previsão do tempo para você que está saindo de casa. Olha só, teremos o sol alternado com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. Hoje pode chover na maioria das cidades aqui do Alto Uruguai Gaúcho. É certo, Tayane, que pode chegar aos 50 milímetros de chuva? Quando eu vi, eu quase não acreditei. Pode chegar sim, olha, porque só existe um sistema de baixa pressão atmosférica no nosso estado. E por causa desse calor, né, junta o calor com esse sistema de baixa pressão atmosférica, acaba dando uma modificada na atmosfera e aí causa essa chuva que nós estamos precisando. Ontem à noite já choveu um pouco também, né? E essa chuva, de acordo com o Climatempo, vai continuar nesta sexta-feira. Só não sabemos a hora que ela vem, mas ela, certo, vai vir. E tem muita gente já deixando bom dia por aqui. Quero mandar um bom dia para tio Gene Terres, que já deixou o seu recadinho. Também para Didiane Talgatti participando com a gente. Bom dia, querida. Uma ótima sexta-feira para você. Quem também está participando com a gente é a Maria Adelaide Ferrens. Bom dia a todos vocês do Jornal Região e a vocês, meninas guerreiras. Obrigada, nossa, Maria. Super beijo, uma ótima sexta-feira para você. O Joel Melo também está deixando seu recadinho por aqui. Bom dia, Joel. Ótima sexta para você. E um super beijo para Maria Camargo, que também deixou o seu bom dia. Você que ainda não participou, deixe seu bom dia nos comentários. Fale de onde você nos acompanha nesta manhã de sexta-feira. E temos informações por aqui agora. Governo publica novas regras para a declaração do imposto de renda. O governo federal publicou na sexta-feira no Diário Oficial da União as novas regras para a declaração do Imposto de Renda 2022. O documento deve ser enviado no período de 7 de março a 29 de abril deste ano. A principal novidade é a ampliação do acesso à declaração pré-preenchida. Todos os contribuintes que possuem níveis de segurança altos na plataforma poderão usar esse modelo, que permite iniciar o processo de declaração com informações preenchidas que já estão no sistema. A declaração é obrigatória para quem recebeu acima de R$ 28.559,70 em rendimentos tributáveis em 2021. Também deverá entregar a declaração quem tenha recebido rendimentos isentos acima de R$ 40.000 em 2021, quem tenha obtido ganho de capital na venda de bens ou realizado operações de qualquer tipo na Bolsa de Valores, quem tenha patrimônio acima de R$ 300.000 até 31 de dezembro do ano passado e quem optou pela isenção de imposto de renda de um imóvel residencial para a compra de outro imóvel em até 180 dias. Tá aí a informação para você, então, que nos acompanha nesta manhã. Com certeza é bom ficar bem atento a esses prazos aí do imposto de renda para você não se complicar depois com a justiça, né? Agora, uma notícia bem positiva aqui é sobre a Mega Sena, né? Para você que gosta de apostar, porque a Mega Sena acumulou, então, e pode premiar com 50 milhões. Olha só, a informação que temos é que o concurso 2457 da Mega Sena realizou nesta quinta-feira à noite no espaço Loterias da Caixa, em São Paulo, e não teve acertadores das seis
dezenas. O próximo sorteio, 2.458, vai ser no sábado, no caso amanhã, e tem um prêmio estimado em 50 milhões. Os números sorteados foram 10, 19, 46, 47, 49 e 50. Nossa, tava mal misturado. Que legal. Bem misturado mesmo, né? E olha a parte ali dos 40, né? 46, 47, 49, uhum. Né? Então, olha só, a Quina teve 51 ganhadores e cada um vai receber 62.932,87. Os 4.414 acertadores da quadra receberão o prêmio individual de 1.038,76. As apostas podem ser feitas até às 7 horas da noite, horário de Brasília, do dia do sorteio, né? No dia do sorteio. Em qualquer lotérica do país ou também pode ser feito pela internet no site da Caixa Econômica Federal. Então, fica aí. Para você que gosta de apostar, então, boa sorte, façam as suas apostas, que vai ter sorteio amanhã e o valor é bem alto, né? 50 milhões. Com certeza. Quem está participando com a gente também é o Laurindo da Rosa, que deixou o comentário dele por aqui. Bom dia, Laurindo. Muito obrigada pela sua participação. E agora a gente mostra para você o nosso encontro com o Homem-Aranha Erechinense, que aconteceu na tarde de ontem. Confira. Na tarde desta quinta-feira, nossa reportagem estava nas ruas gravando um boletim divulgando algumas informações quando de repente. No meio da reportagem aqui, com quem eu me deparo? Com o Homem-Aranha! O que, que tu tá fazendo aqui, rapaz? Tudo bem? Tudo certo? Olha só, gente, do nada aconteceu isso aqui, agora na nossa reportagem, o Homem-Aranha passeando pelas ruas de Erechim. Fala um pouquinho do teu trabalho pra gente, Homem-Aranha. Bem, no final da pandemia, no final do ano passado, eu resolvi, perante toda a tragédia que está o mundo, as pessoas andam perturbadas por causa da violência e o Covid, o isolamento, eu resolvi numa missão inspirado sempre em Charlie Chaplin, grandes humoristas, em colocar um sorriso no pessoal erechinense aqui. Né? E aí eu resolvi me encomendar especialmente uma fantasia para mim e mudar, não fazer o mesmo que o pessoal faz, só o mesmo parece aqui na cidade, né? Eu resolvi inovar, né? Fazer a fantasia e sair pelas ruas, eu vou no mercado comprar, eu vou na farmácia comprar, o pessoal quer tirar foto sempre. E o mais gratificante de tudo é poder colocar um sorriso no rosto, assim como eu estou colocando no teu rosto agora. Né? E como que está sendo a aceitação das pessoas? A nossa cidade, de certa forma, o pessoal é um pouco conservador demais, né? Às vezes é um pouco fechado para coisas novas, né? Mas, geralmente, quem me encontra no mercado com as crianças, o pessoal chama para tirar foto, me chama para fazer evento também, né? Entregar presente em aniversário, só especialmente para fazer isso, né? Então, tá sendo legal, é novidade, eu comecei final do ano, né? E acabou que essa iniciativa te abriu novas portas. Exatamente. Tu gosta de fazer isso? É legal você tá passando pelas ruas, as pessoas não saberem quem você é e arrancando, como tu mesmo disse, esse sorriso das pessoas? Olha, é uma adrenalina interessante, viu? Porque tu poder mexer com a emoção das pessoas e, de certa forma, elas não saber com quem que elas estão lidando, né? Eu gosto dessa emoção, eu gosto de artes cênicas, gosto de interagir, né? Então, para mim, é muito bom. Então, agora a gente vai mostrar para as pessoas, para você que está aí em casa nos acompanhando, quem é o Homem-Aranha, quem está por trás dessa máscara. TV Bom Dia mostra exclusivo para você. Olha só! Como que é teu nome? Meu nome é Diogo Bernardo, sou erechinense. E eu trabalho com eventos, eu sou mestre de cerimônias, gosto muito dessa área de artes cênicas e é isso. Quem quer te acompanhar, Diogo, nas redes sociais? @spiderereshin, né? E também @diogo_bernardop. E você vai para outros lugares também, além de Erechim? Ainda não, porque é novidade, né? Há pouco tempo que eu estou com a fantasia, então. Mas eu pretendo sair para fora, se precisar. O ramo de eventos, então, tu topa tudo? Qualquer coisa, de noite e de dia. Legal, né? Que essas pessoas sempre têm uma oportunidade de expressarem a sua arte por meio do trabalho, né? Muito bacana a iniciativa aí do Diogo, parabéns.
E agora a gente fala dos municípios aqui da região do Alto Uruguai Gaúcho, Aratiba. Secretaria da Agricultura trabalha para amenizar os efeitos da estiagem. A estiagem que afeta todo o estado do Rio Grande do Sul desde o segundo semestre de 2021 também atinge de forma impactante o município de Aratiba. A administração trabalha de forma atuante para que estas perdas possam ter o menor impacto possível. O secretário da Agricultura, Juarez Michaelski, explicou que diversas ações foram tomadas desde o ano passado para amenizar os impactos causados pela estiagem e fazer com que o produtor tivesse condições de se manter nas propriedades. Embora a precipitação dos últimos dias, ainda são muitas as famílias que precisam de abastecimento de água no interior, seja para consumo humano ou animal. Somente em janeiro deste ano, mais de 400 cargas de água já foram transportadas até as propriedades no interior do município, atendendo mais de 130 famílias e totalizando cerca de 4 milhões de litros entregues. Está aí a informação para você. Com certeza. E agora, prosseguindo então as informações, nós vamos falar agora sobre o projeto CRAS lá do município de Gaurama, que promove o projeto Aquarela. Olha só, o grupo Aquarela está acontecendo todas as segundas e quintas. O grupo Aquarela está acontecendo todas as segundas e quintas-feiras, voltado a crianças de 6 a 12 anos no serviço de convivência e fortalecimento de vínculos, onde a equipe do CRAS busca complementar o trabalho social com famílias na prevenção à ocorrência de situações de risco social. Neste ano, retornaram às atividades na primeira semana de janeiro, com alunos que já frequentavam o serviço no ano passado. Tá aí as informações para você também do município de Gaurama, né? Esse projeto bacana feito pelo CRAS, bem legal mesmo. E agora a gente vai falar para você mais informação por aqui, porque a informação não para. Falamos agora do município de Centenário. Vice-prefeito e corte do município se reúnem com o governador. O vice-prefeito de Centenário, acompanhado da corte do município, Rainha Ágata e princesas Franciele e Bruna, estiveram no Palácio Piratini, em Porto Alegre. Na oportunidade, se reuniram com o governador do estado, Eduardo Leite, convidando-o para participar das festividades em comemoração aos 30 anos do município. Legal, né? Tá aí a informação para você. E agora a gente mostra duas cunhadas que resolveram inovar e plantar tomates em vasos em município de Quatro Irmãos. O resultado foi para lá de especial. Confira. A técnica de plantar tomates em vasos tem cativado cada vez mais produtores por um motivo bem simples: menos doenças. O tomateiro plantado na terra diretamente no chão costuma desenvolver mais pragas. A equipe da reportagem do Grupo Bom Dia visitou uma propriedade rural em Quatro Irmãos, onde o plantio das mudas é feito em vasos. As cunhadas Giovanni e Franciele, conhecidas como Gurias do Tomate, moram há 10 anos na propriedade. As duas, acompanhadas dos maridos, filhos e sogros, chegaram até a localidade e começaram do zero a construir seu patrimônio em um pedacinho de chão que hoje já se multiplicou. Para começar não tinha nada, né? A gente começou do zero, só tinha lavoura. Então a gente construiu um galpão para a gente morar dentro, enfim, e indo. Aí, com o tempo, né, já tinha as vacas, já tinha as casas, então a gente decidiu ter os tomates, plantar os tomates para ter um ganho nosso. A ideia de plantar os tomates de vaso veio de uma parente que cultiva a mesma técnica. Tenho a minha cunhada, que mora na Ronda Alta, eles têm, assim, estufa com um baldinho. Aí, a gente foi lá, né, e viu e se interessamos. Aí tivemos a ideia de plantar sim. Enquanto os maridos cuidam da lavoura, as gurias conquistaram um espaço por meio de uma atividade que ainda é novidade na região, mas proporciona uma renda satisfatória. Plantar um somar para ter um ganho nosso, né? Até porque o leite e a lavoura é mais os nossos maridos e o sogro que lidam. E nós queríamos o nosso dinheiro, ser independente, né? Então a gente resolveu colocar os tomates. Hoje, Giovanni Franciele possui 970 mudas de tomates em produção, em duas estufas implantadas,
construídas com financiamento. A plantação é intercalada para que sempre haja produto. As mudas de tomate são plantadas em baldes com substrato. A venda é feita em residências, na Feira do Produtor, CRAS e escolas de Quatro Irmãos, além de um condomínio, onde a aquisição é muito grande. Através então, da merenda escolar, a gente consegue incutir para as mulheres que é bom elas terem um negócio delas. O empreendedorismo feminino é muito importante para a ascensão da mulher também. E a gente, então, faz da assessoria para elas, vem aqui, conversa com elas. Tem algum problema de doença na planta, tem um agrônomo também que dá apoio. E assim a gente consegue, então, trabalhar com elas tranquilamente. Para Giovanni, ver seu sonho se concretizando é indescritível. Conforme a agricultora, com força e coragem, é possível conquistar os objetivos. É uma realização. A gente se sente muito bem de poder ter o nosso dinheiro, poder comprar nossas coisas, ser independente, lidar com o povo. É uma coisa boa, você sai, você lida com as pessoas, você vende. Eu acho que é muito gratificante. Eu acho que todas as mulheres deviam também ter o seu empreendimento, ter ir arregaçado, mas como eu digo, ir para frente. Que bacana, né? As mulheres mostrando sua força, mostrando que cada vez mais elas são guerreiras e estão conquistando seu espaço também no mundo, né? Com certeza, e agora nós vamos falar sobre Barra do Rio Azul, porque a Prefeitura, por meio da Secretaria de Obras, está recuperando duas pontes importantes para a comunidade do Rio Brasil. Uma liga às famílias Grolli e Vanceto, a qual ficou pronta nesta terça-feira, e durante a quarta-feira, a equipe de obras está reformando a ponte que dá acesso às famílias da Luz e Serragrio. Ambas as pontes estão sobre o Rio Azul e servirão também de desvio para o trânsito leve durante a execução da pavimentação asfáltica no trecho Barra Azulense. O secretário de obras, o Sidney Zorzi, afirmou que todo o funcionalismo está concentrado em agilizar as melhorias nas estradas e pontes do município. E, em especial agora, os serviços estão focados no trecho do asfalto, a fim de agilizar a obra para que o acesso pavimentado chegue o mais rápido possível à Barra de Rio Azul. Tá aí, então, a informação para você dessas duas importantes obras, né? São essas duas pontes ali no município. Com certeza, e a gente fala agora de Barão de Cotegipe. A prefeitura acaba de conquistar mais um importante investimento para a educação do município. A aquisição de uma van da marca Mercedes-Benz, com capacidade para até 16 pessoas, adquirida com recursos próprios. O novo veículo, avaliado no valor de R$ 188.279, será usado no transporte de alunos da rede municipal de ensino, proporcionando mais conforto e segurança para os estudantes. O prefeito disse o seguinte: com a aquisição deste veículo, teremos condições de oferecer aos nossos alunos um atendimento com mais conforto e segurança. Entendemos que investir na educação é investir no futuro e estamos trabalhando para que a educação de Barão de Cotegipe melhore cada vez mais, sempre com novas e importantes conquistas. Muito bem, essa foi a informação para você. Quero mandar um bom dia para o Sadi Borges, que está nos acompanhando. Bom dia de Maximiliano de Almeida, um ótimo fim de semana a todos. Obrigada, Sadi. Ótimo fim de semana para você e também toda a sua família. Um bom dia também para o Vini, que está aí ligadinho com a gente. Abração, Vini. Obrigada pela companhia. Você que ainda não participou, deixe o seu recadinho nos comentários, fale de onde você nos acompanha nesta manhã e já se programa, porque agora, Tayane, tá na hora do Delícias do Bom Dia. E hoje a gente vai mostrar para você uma receita saudável de bolo de aveia. Uma ótima pedida também, né? Para você fazer no fim de semana ou fazer no domingo, deixar prontinho para comer como lanche durante a semana. Confira então. Olá para você que nos acompanha, estamos começando com mais uma edição do Delícias do Bom Dia aqui no município de Itatiba do Sul. Nós estamos na casa da Dona Neuza, que vai ensinar a fazer um bolo saudável. Para você que está se cuidando agora nesse início de ano, esta é uma receita bem interessante. Boa tarde, Dona Neuza. Boa tarde. E aí, conta um pouquinho para gente como é que é essa receita. Essa receita é uma receita fácil de fazer, né? E ela tem bastante proteínas e baixas calorias. E você aprendeu aonde? Olha, eu aprendi numas
num encontro que a gente teve para perder peso com umas nutricionistas. Que legal, vamos ensinar pro pessoal então. Ok, então primeiro eu vou pegar duas bananas bem maduras, vou descascar elas e vou amassar bem amassadinhas, que não precisa colocar nem batedeira e nem o liquidificador. Ficar bem amassada e ela é docinha também, né? Pode ser banana muito verde, então. Tem que ser bem madurinha. Nem aquela prata. Nem. Eu sempre faço com essa, que ela é mais bem mais macia, né? Não precisa de liquidificador, batedeira, nada? Não, eu não preciso nada disso, só manual mesmo. Tá, agora eu vou quebrar dois ovos. Ele fica um bolo leve, dona Neuza, bom para comer no café da manhã, na janta. Pro lanche também é um bolo bem leve, bem com, que tem calorias, poucas calorias, né? Só tem mais proteínas. Aí bate bem os ovos assim. Agora eu vou misturar as bananas amassadas. Agora misturar bem. Agora eu vou acrescentar o óleo, 3 a 4 colheres de óleo, certo? Eu vou colocar uma colherinha de mel, pode ser açúcar mascavo, vai a gosto. Se for açúcar mascavo, a mesma quantidade? A mesma quantidade, uma colherinha de mel, porque a banana é bem docinha, né? Mexe tudo. Mistura tudo novamente. Agora eu vou colocar um pouquinho de canela em pó. Mistura. Agora eu vou colocar 2 xícaras de aveia. As medidas de aveia das xícaras que eu coloco é uma xícara desse tamanho. É aveia em flocos? É em flocos. Aí vai misturando, né? Colocando aos poucos. E olha só, vai ficando uma massinha, né? É, ela vai, a aveia, ela vai... Tem que ser bem, não bem durinho, porque senão ele não fica muito, muito seco, né? Você conhece outras receitas saudáveis além dessa? Olha, a gente tem várias receitas que a gente faz com frutas, também salgado, né? Agora eu vou colocar uvas passas, pode ser frutas cristalizadas, e também a maçã. A maçã pode ser bem picadinha ou pode ser ralada também, né? Coloca a gosto. É, isso é a gosto, daí pode ser frutas, né? A gosto da... Agora eu vou colocar o royal.
colher de royal. Agora é só misturar com o fermento. E a granola? Tô curiosa para saber quando que vai. A granola dá para misturar junto agora e também colocar por último, por cima, quando vai pro forno. Agora eu vou pegar a forma, que eu já tenho ela pronta aqui. Uhum. Já tá bem untada, né? Certo. E sempre pego uma forma assim com... Que seja com furo assim no meio, que daí ela fica mais... Tá bem certinho. Pra assar melhor, né? Agora também dá para acrescentar um pouco de granola. Uhum. E a canela também, se vai a gosto, se quiser colocar por cima também pode. E fica uma aparência de um bolo como se tivesse farinha e tudo, né? É, ele fica um bolo assim bem como se fosse com farinha. E ele tem mais sementinhas, né? Mais proteína, mais fibras. E é um meio para não utilizar a farinha, né? E agora é só levar pro forno? Agora é só levar pro forno. Ele demora uns 25 a 30 minutos, dependendo do forno, né? De cada pessoa que dona de casa, que sabe, conhece seu forno, tá? Mas o meu, com 25 minutos, tá assado. E aqui tá o bolo prontinho, dona Neuza. Tá pronto o bolo. Agora é só provar. Vamos provar, então. Pode. Corta aí um pedacinho pra gente experimentar. O bolo de banana com aveia da dona Neuza. Olha só que delícia pra você que tá nos acompanhando. Você que quer começar o ano saudável, evitando farináceos, esse é uma ótima opção. E fácil de fazer, super prático, fácil... Você aprendeu hoje, então, aqui no Delícias do Bom Dia. E agora eu vou experimentar o bolinho, né? Pra falar pra vocês se ficou bom, se não ficou. Vamos provar. Ótimo. Uhum. Bem leve. Saboroso. Dá pra sentir até o gostinho do mel. Muito bom, muito bom. Legal, olha, pra você que nos acompanhou, bolo de banana com aveia da Dona Neuza. Dona Neuza, muito obrigada por fazer essa receita pra gente, por ensinar uma receita saudável, né? Uma opção um pouquinho diferente. Eu que agradeço a vocês por vir até aqui, né? Pra nos fazer essa visita. Com certeza, obrigada a você que nos acompanhou. Pra rever a receita, é só voltar no início do vídeo. Mostre pra sua vizinha, conte pra sua amiga, que com certeza... Vale a pena provar mais esta delícia. Até a próxima!
Essa foi a nossa dica para você, espectador da TV Bom Dia, né? Pode fazer agora no fim de semana, durante a semana, quando você achar melhor. Abração para dona Neuza, que aceitou participar desse quadro com a gente. E tem pessoal participando por aqui, a linda Rufino Pinheiro mandou o seu recadinho. Bom dia a todos, um ótimo feriadão, mas não esqueça dos cuidados contra a Covid-19. Verdade, né, linda? Uma ótima sexta-feira para você. Um bom feriadão, nem todos vão ter feriadão, né? Segunda e terça a gente vai estar aqui transmitindo para você o Bom Dia Região, mas é claro, a gente te faz companhia enquanto você tá aí de boa, em casa, curtindo e aproveitando com a sua família. Um bom dia pro Maragato Tchê, que tá participando com a gente também, né? E o Luiz Lino Maria, bom dia, esse bolo parece estar uma delícia, manda um pedacinho aí para mim. Essa é a intenção, né, Luiz? Despertar, ó, o paladar de vocês para que vocês reproduzam essas receitas em casa. E agora a gente fala de um assunto sério por aqui, que são os dados, os números registrados até a tarde de quinta-feira da Covid-19 aqui em Erechim, para você ficar muito bem informado, né? Os casos confirmados, as pessoas que já foram vacinadas, também os hospitalizados. Então, tudo isso a Tayane conta para você a partir de agora. Exatamente, então vamos lá. Em relação aos casos confirmados, temos o total de 19.652. Recuperados, 19.105. Casos ativos, que são pacientes no período de transmissão, 332. Em relação aos óbitos, desde o início da pandemia, 215. Agora falando sobre as hospitalizações, temos o total de 13 pessoas, que se dividem. Pessoas de Erechim, que estão na UTI São 4 e na unidade Covid-5. Em relação a pessoas de outros municípios, mas que estão hospitalizadas em Erechim. Na UTI são 2 e na unidade Covid mais 2. Falando agora da vacinação, com a primeira dose temos o total de 90.667, com a segunda dose e dose única 85.381 e pessoas com a terceira dose, dose de reforço, né, 39.711. Tá aí então os dados em relação à Covid-19 aqui na nossa cidade. Muito bem, agora a gente mostra imagens da previsão do tempo por aqui, porque a gente vai conferir como que fica o tempo nesta sexta-feira aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho. Oi, gente, vamos conferir como vai ficar o tempo para esta sexta-feira aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho. O excesso de calor, juntamente com a umidade relativa do ar, vai contribuir para a formação de nuvens carregadas de chuva em praticamente todas as cidades aqui da região. As temperaturas continuam elevadas. De acordo com a Climatempo, há alertas para temporais, para raios e eventuais queda de granizo em alguns pontos isolados aqui da região. Vamos dar uma conferida nos dados em algumas cidades aqui da nossa região. Amanhã, em Erechim, a mínima será de 19 graus e a máxima vai ser de 27. A umidade do ar fica em torno de 51% e pode chover cerca de 29 milímetros. Em Erval Grande, a mínima será de 20 graus e a máxima chega a 28. A umidade relativa do ar ficará em torno de 47% e pode chover cerca de 35 milímetros. E no município de Jacutinga, a mínima será de 21 graus e a máxima de 29. A umidade do ar fica em torno de 50% e pode chover cerca de 21 milímetros. Nós lembramos para você que mais informações relacionadas à previsão do tempo você acompanha durante a nossa programação. Até lá! E aí as informações para você, então, também do tempo nesta sexta-feira. Foi muito bom estar contigo nessa manhã, divulgar as informações, compartilhar momentos, ler os comentários. Eu estava comentando aqui com a Tayane que é muito importante quando você participa, porque a gente percebe que todo o nosso trabalho está valendo a pena, que você está mandando feedback aí, deixando seu bom dia, e isso nos deixa muito feliz. Então, sempre que puderem, participem, mandem o seu bom dia, fale de que cidade você está nos acompanhando, deixe aí a sua opinião. A Linda sempre costuma deixar esses recadinhos legais também pra gente. Muito obrigada pela participação. E, é claro, comentando as notícias, interagindo com a gente, que isso dá sentido a toda a programação, né, Thaís?
Com certeza, a participação de vocês é muito importante aqui para nós, né? Deixe seu comentário sempre. Eu tô falando um pouquinho aí nos últimos programas, porque eu tô com um pouquinho de dor, né? Na garganta, não é Covid, tá? Não se assustem, já fiz o teste, não é Covid, mas não tô forçando tanto a voz, né? No caso, a garganta, por isso que vocês estão vendo eu falar um pouquinho menos, né? Porque tá, tô com um pouquinho menos de voz, mas nos próximos dias aí... Conforme vai melhorando, também vou falando mais, né? Claro, vou interagindo durante o programa com vocês. E com certeza, sim, é muito importante que vocês participem, deixem seus comentários, porque engrandece aqui a nossa programação. E é muito bom fazer o programa com vocês aí de segunda a sexta, né? Que sempre nos acompanham aqui no Bom Dia Região. É isso mesmo, nós desejamos um fim de semana maravilhoso. Aproveite com quem você ama e cuide-se. Na segunda-feira de manhã, nós temos um encontro marcado a partir das 8h30, diretamente das telinhas da TV Bom Dia. Um super beijo e até lá! Até lá!